Fura, parafusa, bate prego, limpa, carrega material. É muito trabalho para deixar tudo pronto para a 18ª edição da Expo Leste, que irá acontecer entre os dias 19 e 22 de maio. Após 2 anos sem a tradicional mostra empresarial do Leste Mineiro, a Feira de Negócios promete voltar com tudo. A Expo Casa, que tem presença garantida no evento, ganhou um espaço ainda maior esse ano. Outro segmento que vem muito forte é o automotivo. O público pode esperar o que há de melhor no comércio, no serviço e na indústria. O setor automotivo vem pesado, com promoções exclusivas, setor de energia fotovoltaica, né, as instituições com produtos e serviços focados nos empresários, né, tem a Expo Casa mostrando todas as maiores e melhores tendências do mundo, tá aqui dentro. Então, assim, são muitas novidades para que as pessoas de Governador Valadares possam vir, apreciar e ver o que há de mais moderno nesse momento no Brasil e no mundo. Este ano, a feira terá 151 expositores de diversos segmentos, divididos em 223 estandes. O Fabiano está no mercado de construção civil de Governador Valadares há 13 anos. E esta é a primeira vez que ele vai participar da Expo Leste, trazendo as principais novidades do setor. Elevadores com economia de energia, energia fotovoltaica, a reutilização de madeiras, reutilização de águas. Então, uma série de situações que são importantes para o desenvolvimento, né, da construção civil, respeitando o meio ambiente, são importantes. Além de algumas novidades que nós estamos trazendo também, como a portaria remota inteligente, sem utilização de material humano, que vai reduzir muito o condomínio. Na última edição, a Flávia ficou tão satisfeita com os negócios fechados durante a feira que ela decidiu voltar esse ano. Estávamos super ansiosos para que tudo voltasse ao normal, né? A última Expo Leste que nós participamos foi um grande sucesso e essa não vai ser diferente. Eu acho que todo mundo está super ansioso para tudo estar voltando ao normal. Na última edição da Expo Leste, em 2019, a mostra reuniu 61 mil pessoas aqui neste espaço e foram movimentados mais de 30 milhões de reais em negócios. A expectativa da organização para este ano é superar esses números. A ideia é superar a meta dos 30 milhões feito em 2019 e nós contamos que as pessoas vêm para aqui fazer negócios. E tem novidade. Além das apresentações de bandas locais durante a feira, uma nova parceria dará um brilho a mais à Expo Leste com uma mega atração musical anexa ao evento. Realmente, esse ano tem uma novidade, né? É o show do Seu Jorge. Nós fizemos uma parceria com o produtor de shows e eles tá trazendo o Seu Jorge, vai ser no sábado, dia 21, um evento maravilhoso para todo mundo curtir, né? Vai ser muito bacana, bem seguro. Aquele que quiser, a Expo Leste está de braços abertos aqui para receber vocês e também para curtir um belo show.